Aqui é a minha segunda casa, o segundo quintal, essa praça. Eu sempre venho passear com a minha cachorra, Camel. Essa cachorra aqui linda, maravilhosa. Curto muito essa praça. É um oásis aqui na Avenida Pompeia para todos os moradores. É um lugar assim maravilhoso e gostoso, em que a gente faz amigos aqui também. A gente frequenta a praça para ler. Hoje, se você andar num raio aí de aproximadamente uns 4 quilômetros, você não consegue encontrar nada parecido com o que a gente tem aqui. Um ambiente relax, diferente em São Paulo, só tem prédio. É o Binco. Aqui, lá, aqui embaixo, lá em cima. Tem sido muito interessante, assim, e cada vez mais urgente para mim, assim, o reconhecimento de lugares livres, de espaços públicos, espaços verdes. É uma praça que tem plantas bem naturais, que parece que cresceram, assim, meio que sozinhas, tem as nascentes, né, que a gente achou sempre muito, muito gostoso essa ideia de ter um lugar, assim, no meio da cidade. Nós, do Coletivo Ocupe a Praça, somos um grupo de pessoas que moram no bairro, próximo do bairro, e que resolvemos cuidar desse espaço público. Qualquer pessoa pode fazer isso, né? Qualquer cidadão que quiser tomar uma atitude e cuidar de um espaço público, pode. É tudo muito colaborativo, é tudo muito horizontal, é tudo muito transparente. A gente tem um jeito de atuar que é cobrar do poder público o que o poder público tem que fazer. A praça era completamente abandonada, assim, tanto pelo poder público quanto pelas próprias pessoas. As pessoas não frequentavam a praça. As pessoas não iam até a praça porque tinham medo. E a gente começou a atuar na praça em 2013. E a partir disso, as pessoas começaram a procurar a gente para querer ajudar, para querer participar, para querer montar a horta. E aí veio a história de porque tem horta, tem que ter água. E a gente colocou a cacimba. É um reservatório de água que pode ser feito com qualquer recipiente enterrado e furado, né? Que a água do subterrâneo vai entrando e fica reservada. E a cacimba, em 24 horas, estava cheia. Assim. Foi uma super surpresa para mim, pelo menos, né? Isso é água, água natural. Esse aqui é o certificado do IGC, que é o Instituto Geográfico e Cartográfico, e eles localizaram e mapearam 13 pontos de afloramento de água. Reforçando essa ideia, esses pontos mapeados de surgência, aplicamos a metodologia que se baseia em imagens aéreas, que se baseia em análise topográfica e comprovação de campo. O resultado diz que sim, que existem nascentes na Praça da Nascente. Ah, mas isso é uma nascente? Isso é uma bica? Isso é um manancial? Isso é uma surgência? Isso é um afloramento de água? Gente, tudo é nascente. A nascente, por si, em definição, ela existe. Né? A sua manifestação visual é ela aflorar. E ver água, né? Água viva, né? Ali. Muito bacana. Impressiona, assim. E óbvio também a vida do lago, né? Os sapos, os girinos, os peixes. Eu tenho um trabalho na praça que chama Cerrado Infinito. E a intenção do trabalho é a gente conseguir visualizar a paisagem nativa, natural, né? Da vegetação natural que tinha aqui em São Paulo, que é o Cerrado. Então você tem um lugar realmente de Cerrado. Você tem a formação rochosa do Cerrado, a terra do Cerrado, as águas que o Cerrado capta da chuva e libera para fazer os rios, as próprias rochas que tem lá na praça, elas são um tipo de esponjas, elas absorvem a água da chuva. A própria geologia, ela já gera a água que tem nas nascentes. E a vegetação do Cerrado, a característica maior dela é que ela é pequena, ela é baixa, mas ela é muito profunda no subterrâneo. Ou seja, ela gasta pouca água, e capta muita água e leva para baixo, alimentando mais as nascentes.
A gente hoje tem um empreendimento imobiliário que está sendo implantado do lado da praça. E está gerando essa polêmica toda de que será que ele vai impactar a questão das nascentes na praça? Vai ter que fazer fundação, porque é um prédio alto. É uma construção para o subsolo. A própria fundação, para poder suportar um prédio de 10, 20, 30 andares, vai decorrer num rebaixamento de lençol freático. Precisa de um bombeamento forçado da água subterrânea. Você vai fazer descer os níveis de água gerais do contexto mais local. Essa água subterrânea, sua manifestação está aqui, numa nascente. Porque quando você tem uma intervenção antrópica que bombeia a água subterrânea e diminui esse nível da água, então deixa de aparecer. Pode até desaparecer esses afloramentos de água que a gente tem aqui, essas nascentes. A vegetação já existente na praça vai sofrer. Porque, por exemplo, as aves grandes, que estão com as raízes já consolidadas, já captando água desse lençol, não vai ter mais água, porque o lençol vai ser rebaixado. Então ela vai sentir a falta dessa água. Então pode ser que até morra algumas árvores por causa disso. A gente precisa também preservar o entorno dessas nascentes. Não é só o pedacinho ali onde está nascendo, o olho d'água ali. Precisa também pensar no entorno, tem lei para isso. O Código Florestal nos diz que 50 metros no entorno de uma nascente precisa ser preservada. E é uma lei federal. É importante preservar a nascente, é importante cuidar das áreas de cabeceiras, de rios, porque é ali que começa a água. Se a gente já começa a prejudicar a água logo na sua nascente, como é que a gente vai querer ter um rio limpo? Como é que a gente vai querer ter o nosso rio principal, o rio Tietê, limpo, se as nascentes dos riozinhos não estão limpas? As nascentes existem. Todas as evidências vão nesse sentido. Portanto, uma obra vai interferir na existência delas. A gente entrou com um inquérito civil no Ministério Público do Meio Ambiente, falando que, olha, tem nascente aqui e as pessoas estão querendo construir ao lado de nascente. Entramos com esse inquérito civil e ele vem tramitando desde então. E quando nós soubemos efetivamente que tinha sido a Éxito Construtora tentando obter o alvará de construção da obra, foi quando a gente fez uma denúncia junto à Secretaria de Urbanismo e Licenciamento. O processo, por se tratar de águas, foi para a Secretaria do Verde e do Meio Ambiente e lá eles consideraram que não precisaria ser feito um estudo de impacto ambiental porque as nascentes elas não se relacionavam ao profundo lençol freático. Então, eles não consideram afloramento, não consideram nascente, não consideram que um prédio de 24 andares vai ter qualquer impacto. A gente tem provas no processo, inclusive com parecer técnico do Ministério Público. E não só a Éxito ignora, como também a própria Secretaria do Verde considera que não é área de proteção permanente. No paralelo, a gente pretende entrar com uma ação popular, os membros do coletivo, para assim conseguir paralisar e impedir a emissão do alvará de construção. É legal e importante que a gente inspire outros coletivos e outros cidadãos para também buscar esses meios judiciais para a gente ter garantido os nossos direitos. A gente não é contra a construção de cidade, a gente mora numa cidade. A questão é como estamos construindo a nossa cidade. A gente está construindo para melhor ou a gente está repetindo um padrão que continua provocando os mesmos problemas na cidade? Você, construtor, você, incorporador, tem que ajudar a gente a construir uma cidade de outra maneira. Vocês são responsáveis por construir a cidade de maneira mais agradável, mais saudável. Porque os rios não desapareceram. Desapareceram da paisagem, mas eles ainda estão aí. Na verdade, eles estão aí há muito mais tempo do que a gente. Milhares e milhões de anos antes de nós. E provavelmente continuarão aqui milhares ou milhões de anos depois de nós. No contexto onde a gente está agora, tem uma aguinha aqui do nosso lado, a gente está vendo. Essa água aqui vai ser drenada, vai descer aqui em direção à Avenida Pompeia, vai encontrando vários braços que também alimentam essa mesma bacia.
formando o córrego da Água Preta. Essa água continua fluindo e vai bater no rio Tietê. A gente começou a monitorar aqui a Praça da Nascente, as nascentes do Água Preta. No começo a qualidade estava super boa, né? E começou algumas intervenções aqui no entorno, a água já piora. É imediato o processo. E aí parou as intervenções, volta a melhorar. 2 anos atrás, o único córrego na região urbana de São Paulo que melhorou a qualidade em relação ao ano anterior foi o córrego da Água Preta. Com certeza, o trabalho feito na Praça da Nascente ajudou a atingir esse resultado. E aí foi que surgiu, dentro do Lab Verde, um laboratório dentro da FAUSP, voltado para o desenho da paisagem e para o projeto arquitetônico, tentando justamente dissolver essa fronteira rígida entre o projeto da paisagem e o projeto do edifício. Por que a gente não ajuda, então? Por que a gente não faz um workshop, um projeto para a praça? E a ideia era justamente coletar da comunidade todas as informações que constituem, vamos dizer, o sonho do coletivo e da comunidade para aquela praça. Foram 4 meses de trabalho em cima dessas ideias. Então, o projeto de reforma da Praça da Nascente seria passo inicial de um processo de transformação de toda a bacia hidrográfica do Córrego Água Preta. Começo de um grande parque linear que ia ser construído no decorrer do tempo. Isso entrou em conflito direto com a forma com que as obras públicas, principalmente a manutenção e as reformas de praças, já está estabelecido a partir do poder público. Existia o sonho da comunidade, mas existia a oportunidade de a gente poder inaugurar uma nova forma, um novo paradigma no modo de projetar os espaços abertos dentro da cidade. Trazer o verde para a cidade a partir da água é a melhor maneira, porque o verde precisa da água e a água precisa do verde. Os espaços verdes numa cidade como São Paulo prestam inúmeros serviços ambientais. Então vai desde melhora de temperatura, melhora de umidade, drenagem de águas. A maioria desses efeitos ecossistêmicos, eles são também salutogênicos. Então, o fato de você ter um lugar onde as pessoas possam se desestressar, um lugar onde as pessoas possam praticar atividade física, hoje isso é comprovado por vários estudos em todos os lugares do mundo que isso melhora a nossa saúde. Que a presença de áreas verdes é benéfica para depressão e ansiedade, muitos estudos mostrando isso. Uma praça é, então, um lugar sagrado dentro da cidade. Depois da atuação do coletivo, depois que essa praça voltou a fazer parte da cidade, né, como uma praça, ela cumpre uma função social, ambiental, para as crianças, educacional, para as escolas, que é assim, não tem como medir. Tem encontro de tambor, tem encontro de yoga, tem encontro para contemplar a lua. Eu acho que é um espaço de suma importância para humanizar o nosso bairro, para conectar os moradores. As pessoas estão precisando de um espaço de encontro, estão precisando estar ao ar livre, né? Estão precisando encontrar. Estão precisando conectar. E essa é a escolha que a gente tem que fazer. O que é mais importante? Mais um prédio? Ou preservar o último lugar da cidade que tem essas características? Porque quem vai querer morar num prédio que está detonando o meio ambiente, os últimos lugares da cidade, assim, né? Que valem a pena a gente preservar? Essa praça, neste momento, ela é muito importante para toda São Paulo, talvez para o Brasil. Porque o que acontecer a partir desse momento que ela está vivendo, de conflito, inclusive, com o empreendimento e etc., vai ser uma coisa muito importante para todo mundo que quer melhorar o seu ambiente, quer melhorar o espaço público, quer uma convivência pacífica, uma convivência produtiva entre as pessoas no seu espaço de vida. Meu sonho para a praça é ela continuar exatamente do jeito que ela vai indo. Então, o que a gente adoraria é que o terreno virasse praça, né? Esse é um futuro que é diferente de tudo que está acontecendo. Esse é um futuro que mostraria que a cidade está pensando na qualidade de vida, que o poder público está pensando na qualidade de vida. Quando a gente tem mais gente pensando desse jeito, você melhora a cidade. É aí que se melhora a cidade.
Essa rua tem o nome de um rio que a cidade sufocou. Essa rua tem o nome de um rio que a cidade